As compras no comércio de Itapes foram aquecidas com a chegada do Natal, mas a atual situação financeira de muitas famílias fez com que os tapenses tivessem cautela na hora da compra. Olha, não muita coisa, né? É uma lembrancinha para cada um e só. A crise não tá dando para gastar muito. Olha, ao longo do ano eu sempre presentei os meus familiares e eu dou prioridade para as crianças, né, e para os sobrinhos. Eu tenho segurado, ainda mais que eu sou professora, a gente está vivendo uma situação difícil, né, este ano. Então a gente tem que segurar. O maior presente que a gente pode dar é amor, alegria e desejar paz para todos. Mas deu para comprar um presentinho, sim. Olha, o que eu tinha que gastar, eu já gastei tudo. Já gastei tudo, nem posso gastar mais. É. Senão me estrago meu crediário por aí. Já os comerciantes sentiram a mudança no movimento nas lojas e apostam no crédito dos clientes para fechar as vendas. E essa semana começou melhor as vendas, já deu uma melhoradinha. Mas a expectativa, acho que vai ser mais nos últimos dias ainda. Uhum. E o pessoal tem procurado pagar à vista ou a prazo? No prazo. Sim, no prazo. Mais no prazo, cartão parcelado e crediário, né? O movimento está bem bom, graças a Deus. Todo o pessoal que entra na loja sempre gosta da mercadoria, acaba levando. As expectativas estão ótimas, tá? Uhum. Sempre sai uma bem-vinda. A gente dá a forma de pagamento, né? Até em 6 vezes no cartão, o pessoal tá parcelando, mas tá comprando, graças a Deus. Essa semana deu uma boa melhorada nas vendas, graças a Deus. A gente tá com preços e promoções bastante no interior da loja. Toda loja tá com 20% de desconto e ainda tem o Natal premiado, que a gente convida a todos os nossos amigos clientes a conferir os nossos preços, que estão bem promocional. E com 20% de desconto na vista, ou fizemos até 10 vezes nos cartões. Essa semana começou a melhorar. Semana que antecede o Natal, o nosso movimento já começou a melhorar. A gente já notou que a procura dos clientes já está sendo maior. Tá. Com relação ao crédito, as pessoas estão procurando mais à vista ou a prazo? Sim. Ronaldo, normalmente é mais no crédito. Dão uma entrada e mais algumas parcelas, mas 80% é no crediário. Está com uma promoção de Natal, nossos móveis, toda a linha de móveis e TVs em 12 vezes sem juros e a nossa linha de eletro em 6 vezes sem acréscimo. Tá? Uma mais 11 de móveis e TVs e uma mais 5 de eletro. Tá. Isso é muito bom porque incentiva o nosso cliente, né? E a gente praticamente dá um presente de Natal não cobrando juros, né? Não cobrando juros deles.